saudosos brasileiros, compositores de nome, até mesmo no estrangeiro, nunca será esquecido o nome Teddy Vieira, escreveu esse sucesso, o menino da porteira. Que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de menino. O fabuloso Palmeira, inteligência avançada, compôs uma melodia, a boneca cobiçada. Quando eu te conheci, do amor desiludida, visto de conseguir dar vida à tua vida. E o grande Raul Torres sempre foi uma firmeza, fez uma linda toada e acabou com a Tereza. Até meu filho pra morar. O saudoso Arlindo Pinto foi compositor perfeito. Ele fez uma canteira que é o Cavalo Preto. Tenho meu cavalo preto por nome de Ventania, um laço de 12 praças do couro de uma nuvia. O famoso Zé Carreiro, uma inteligência rara, escreveu o Cururu, saudades de Araraquara. Eu parti de Araraquara, ele foi embora, escreveu grande sucesso com Jesus de Pirapora. No velho carro de boi saímos estrada fora, passando em toda a viagem perigo de hora em hora. A todos que estão me ouvindo, sei que vou me desculpar, porque faltou muitos nomes que eu não pude falar. Dentro desses cinco versos não tem possibilidade, vou falar o nome deles em outra oportunidade.